esquece. Pessoal, começando um vídeo aqui. Eu tô com a câmera de trás, então eu não sei se tô filmando certo. Tá muito flash na minha cara, tá horrível. Os caras já estão ali na piscina ali, tá? Deixa eu virar. Tá o Léo. Esse aqui desceu um bagulho embaixo. É tipo, acho que é um peixe lá em cima e desceu assim, ó. Criou peixe já que. Nossa, não tá. Vixe, Maria, isso aqui. Criou peixe já, é? Bom, galera. Estamos aqui na parte da piscina. Apareceu um peixe aqui, sei lá, mano. Ih, galera, faz muito tempo que eu não venho aqui. Eu tô aqui hoje, os caras já estão aí tudo filmando aí. E eu tô aqui acompanhando, né? Bichão voando aqui. Onde vocês estão indo? Segunda que a gente veio. Eu não sei, que faz tempo que eu não venho aqui. Olha os banheiros. Tá tudo de boa aí? Tudo de boa. Tudo de boa. Ô, Felp. Essa porta tá batendo, mano. Não, bateu essa. Bateu essa e as outras duas. Galera, só pra lembrar. Puta, fechou, fechou essa porta e fechou as outras duas portas. Ixi! Nossa, que fedor aqui dentro. Como é que tá aí esse banheiro aí, feminino? Tá caindo. Ai, caralho! Tá caindo alguma coisa aqui no teto. Olha isso. Mano, olha a sauna, galera. Parece que o corpo tá. Tá horrível aqui dentro, mano. Não sei, só no banho. Que caiu? Cara, eu não sei o que que é. O que caiu aqui, então? Eu não sei, eu tô tentando achar também. Sei lá, alguma coisa assim. Foi ferro, de algum lugar, mano. Como assim? Não sei, velho. Não tem nada aqui, mano. Caraca, mano. Vou fechar isso aqui. Olha que bizarro, os flashes refletindo em todos os vidros, mano. Fechei. Fecha isso. Mano, tudo. Ele tá sem luz nessa galera. É tenso. Ô, Gabriel. Que merda é aquela na piscina, mano? Deve ser perereca, alguma coisa assim. Mano. Caraca, velho. A porta aqui? Mano, você é louco. Já é a segunda? Não vou ficar aqui, não. Na moral. Que dia é hoje? Hã? Nem sei, mano. Acho que é por aí, velho. Acho que é. Você não é que você esqueceu a chave, mano? E o Ítalo esqueceu a chave da casa, galera. Ai, opa, ouvi barulho aqui, velho. Ó, cuidado, Léo, a aranha do seu lado. Você pegou? Acho que deu pra pegar. Caraca, aqui, aranha, velho, aqui. Cuidado, mano. Caraca, aranha? Pular no seu braço aí, velho. Olha lá, tarântula. Caraca, galera. Aranha! Cadê a aranha? Eu assoprei, ela foi pra dentro da... Caraca, galera, tem muito bicho aqui. Tá bem perigoso por causa dos bichos. E tá mó escuro aqui, só dá pra ver minha mão. Por causa do flash, essa piscina tá toda ferrada. E eu não sei, mano. Mano, vocês estão ouvindo os barulhos no mato, velho? Eu tô ouvindo, mano. Cuidado aí com essas madeiras, que eu já tomei um rolo aí, velho. Galera, estão ouvindo barulho no mato. Cuidado, Gabriel, tá tudo coisado isso aí. Sim, tá tudo fodido, mano. Cuidado. Cuidado, Gabriel. Mano, essas madeiras tá muito podre. Não vai aí, não, mano. Tá mal zoado isso aí. É, tem que ir pelo mato ou... Vem pra aqui, Gabriel. Cadê o Felps, mano? Eu vi ele descendo pra cá. Mano, que susto, velho. Era o Felps ali, tomei um susto. Ah, o Felps agora, tá lá na frente. Você ouviu algum bagulho no mato, Felps? Eu tô ouvindo, por isso que eu desci. Eu ouvi também, mano. Caraca, velho. Que sinistro, mano. Mano, o seu celular pega alguma coisa, velho? Pega um pouco, mano. É. Não dá pra ver nada. Só dá pra ver o chão, assim. É, então, ó. Só o chão mesmo. Porque se eu filmar reto, às vezes não dá pra ver. Não, depende. Agora que os moleques tá na frente, é, tá. Agora que os moleques tá na frente, tá. Mas quando não tem nada, fica muito escuro, galera. Desculpa. E agora os caras estão entrando na mata aqui. Calma. E acho que viram alguém. Você viu? O que que é? Passou mesmo aqui, ó. Aqui, eu juro por Deus. Juro. Mano. Juro, passou aqui, ó. Ai, caralho! Puta que pariu, vamos. Vamos, sai. Caraca, eu tô com medo, velho. Mano, tô com medo. Eu não sei o que é, velho. Não sei, mano, eu só tô seguindo também, mano. Galera, alguém na floresta, velho. Eu não sei, velho. Eu não consegui ver nada, mano. Você viu, Léo, alguma coisa? Eu vi, mano.
passou lá embaixo. Você é louco. E agora, como é que a gente vai entrar aqui, mano? Então, mano, agora que eu não sei de verdade, mano. Porque eu não sei como que a gente vai conseguir entrar, porque eu preciso achar, mano. Caraca, mano. Agora ferrou tudo, velho. Eu não sei se a câmera pegou. Agora eu quero muito ir embora. Eu também quero ir embora. Ai, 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 ouvi barulho, ouvi barulho, ouvi barulho. Olha a cabeça do Dunga. Caraca, velho. Eu ouvi. Ah, é o gato. Caraca, velho. Mano. Tem, eu vi. Cuidado, velho, na moral. Esse mato aí é muito escuro, mano. É um breu da porra. Não dá pra ver nada no meu celular. Nada. Não dá, mano. O meu também não dá, mano. Não dá pra ver. Isso aqui é uma aranha? Onde? Ah, não. É um bicho preso na teia ali, ó. Ali em cima, ali, ó. Ah, tá. Tomar cuidado aqui. É isso, galera. Ainda mais com... Aqui é a sala do Ítalo. Olha, não dá pra ver lá dentro por causa do flash. Calma aí, você já pega. Calma aí, mano, vamos vasculhar aqui. Agora os caras estão tentando vir aqui pra área da churrasqueira. O que que foi? Então as armas estavam no chão, né? A gente não arrumou tudo aquele dia. Não tem nada no chão. Tá tudo no chão, tá, mano. Tá tudo bagunçado, mano. Sério? É sério, mano, o meu celular não vai pegar, velho. Quando o flash. Ah, dá pra ver ali, ó. Tem coisa aqui. Tudo bagunçado. Tá bagunçado, galera. Tá tudo no chão, tá, mano. Tudo no chão, mano. Meu celular não vai pegar por causa do flash. As mofadas também já tava assim? Mano, como assim? As mofadas a gente tinha arrumado. As mofadas a gente meio que deixou assim, né? Porém, os bagulho no chão não tava... Você ouviu? Você ouviu isso aqui? O que foi isso, mano? Eu não sei, Gabriel. Hã? Você não viu? Não. Que isso? Mano, tô batendo no vidro. Vambora, vambora, mano. Mano, eu tô ouvindo um barulho no vidro também, velho. Mano, o que é aquele bagulho ali, branco ali na frente, mano? Que é caralho. Isso? Caraca, velho. É daqui da sala, mano. E essa musiquinha? O que é isso, velho? Mano, ó, você ouviu? É no vidro, velho, é na janela, mano. Caraca, galera. Mano, esse mato tá muito alto, velho. Espera. Caramba. Deixa eu passar aqui. Calma, calma. Eu e todo short. Eu tô com medo. Gabriel, o que você viu? Pô, o que a gente pode fazer, mano? A gente pode fazer alguma coisa que dê pra ver à noite, mano. Por exemplo, uma câmera. Sim, uma câmera noturna? Noturna. Ai, caralho, eu ouvi um barulho. O que que foi isso, mano? Gabriel, olha aqui que foi. Ai, caralho, eu tô ouvindo barulho, mano, de caindo coisa, mano, velho. Não, eu tô fazendo nada. Eu tô ouvindo barulho de coisa caindo, calma, mano. Pode tirar o flash. O que que foi? Ui, tô tentando. Atrás da árvore ali? Mano, o bagulho é espelho pra ver, velho. Você viu? Passou aqui! Passou aqui embaixo, você viu? Você viu? Não vi, não tô pegando. Foi um vulto, mano. Mano, pra ver essas coisas tem que ser com espelho, mano. Mano, o mato tá mexendo aqui. Cuidado, mano. Caralho, mano, eu tô com medo, velho, na moral. O mato tá mexendo, não tá ventando, passou alguma coisa aqui. Foi exatamente aqui, Gabriel. Mexeu aonde? Aqui o mato mexeu. Aqui? Ó! Oh. Aí! Mano! Eu vi barulho lá, mano. Vocês ouviram? Você viu isso? Veio daqui, ó. Eu escutei barulho. Mano, acho que a minha câmera do Gabriel pegou. Não tá funcionando só. A sua pegou, Gabriel? O negócio vindo daqui? Tem uma pá aqui, nada. Será que a gente tem que fazer aquilo do espelho, mano? Mano, é o bagulho mesmo do espelho. É o bagulho do espelho mesmo. É, eu vou terminar esse vídeo. Tá cheio de bicho na minha mão. Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram. Onde que é esse bagulho de espelho? Porém, eu e o Gabriel vi uma pessoa alta, mano. A gente tem que pegar o espelho, mano. Pra conseguir ver as coisas. Mas onde tá esse espelho? Tá lá dentro da casa. Tá dentro da casa. Ó, você tá fazendo assim, ó. Tá ligado? Uhum. Como se fosse gritando, velho. Caraca, velho. Mano, eu tô ouvindo, velho. O fogo tá saindo daqui? Ô, ouvi de novo aquele barulho lá que você falou. Galera, eu tô filmando. Galera, tá muito escuro aqui. Tira print, por favor, mano. Galera, eu vou terminar meu vídeo por aqui também e continua. É nóis. Tamo junto. Canal de todo mundo na descrição. Redes sociais, tá tudo aí. E... aplicativo também. Continua. Mano, eu tô com muito medo, velho, porque tá sinistro demais, velho. Mas é nóis, galera. Tamo junto. Falou. Fui. Deixa o seu like.